Sobre a consulta pública, de manhã tivemos uma reunião com a equipe do governo do estado, juntamente com as empresas que produzem componentes e bens finais na Zona Franca de Manaus, para que eles vejam uma pontuação que nós não percamos a competitividade. Aí pedimos ao ministro para que fosse adiado por mais 30 dias essa consulta. Essa consulta já tem 6 dias, são 15 dias. Então, pedimos que seja adiada até o dia 16 do mês que vem. A semana que vem será entregue pelo governo do estado, pela SUFRAMA e pelos empresários, tanto os que produzem componentes como os que produzem bem final, uma proposta que nós iremos defender junto ao Ministério da Economia, correto? Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, o que nós estamos tratando é de pontuação, não de tributação. E o que o OMC fala é sobre tributação, IPI. Mas eles estão usando esse argumento nesse primeiro momento para tentar mascarar um acordo com a Organização Mundial do Comércio. Nós não podemos é permitir que essa pontuação tire a nossa competitividade e, com isso, a gente perca mais de 25 mil empregos diretos. Só na indústria de bem final, Manaus tem hoje 22 mil empregos. E de componentes, quase 5 mil empregos. Quer dizer, dá mais de 25 mil empregos aí entre componentes e bens finais. Em relação ao concentrado, ficou claro que a gente tem que manter a competitividade no IPI entre 12% e 15%. Mas o mais importante é que se reconheça esse crédito, que não é reconhecido hoje. Essa é a grande luta. A batalha não é só num campo. Num campo é manter o IPI, não deixar reduzir agora no final de junho, e no outro campo é que a Receita Federal possa reconhecer esses créditos do IPI. Caso contrário, a gente perderia essa indústria lá no estado do Amazonas. Esses foram os dois pontos sobre Zona Franca. BR-319... O Ministério está encaminhando uma medida provisória que facilita a construção das obras, não só da BR licenciamento e uma série de outros problemas burocráticos que tem para fazer uma BR-319. Em relação ao porto de Manaus, foi colocado. Nós temos em torno de 2 milhões de passageiros ano no estado do Amazonas. A gente não tem um porto público de transporte de cargas ali e de passageiros. Nós fizemos esse pedido. Esse projeto está no DENIT, a construção de 7 novos aeroportos para o interior do Amazonas, município de Nova Olinda, Codajás, Uarini, Maranhã, Amaturá, Jutaí e Pauini. Seriam 7 novos aeroportos para o estado do Amazonas. E colocar em condições os aeroportos que tem para o transporte de passageiros. Essas foram as quatro questões. E a outra foi a questão da Amazonas Conectada, que é aquele fibra ótica que sai de Manaus e vai até Tabatinga, que deu um problema em Tefé. Então, tudo isso foi encaminhado ao ministro Onyx, com a equipe que estava aqui. E eu espero, agora eu vou ter uma reunião, a bancada vai ter uma reunião com um membro das indústrias e com a Secretaria de Fazenda, para que a gente alinhe uma data para entregar uma proposta sobre a questão da pontuação, que é a consulta pública, que é muito importante. Nós não estamos falando de 10 empregos, nós estamos falando de mais de 25 mil empregos na cidade de Manaus. Existe uma pontuação satisfatória que atenda o setor? É isso que nós pedimos. Quem pode nos dar essa pontuação satisfatória é o governo, com seus técnicos, juntamente com quem produz. Então, nós não queremos tirar a indústria de informática dos outros estados. Nós queremos manter a competitividade do nosso estado. A BR-319, ela deixa aquela característica de estrada-parque? Não, ainda não tem um projeto definido, executivo. Nós estamos aqui alinhavando. Muito se falou na BR-319, mas até hoje você não tem um projeto e um orçamento. O que nós estamos fazendo agora é tentar votar uma medida provisória que facilite o AERA-RIMA, os estudos de impacto ambientais, porque já foi feito tantos estudos ali, já funcionou aquela estrada, que possa facilitar futuramente, com recurso, se puder fazer a BR-319 novamente. A bancada ficou... E o alinhamento do governo federal? Dessas demandas, qual eles acabaram se posicionando aí? Você ouviu agora o ministro Onyx, ele falou que o governo Bolsonaro tem todo o interesse de atender as demandas do estado do Amazonas. A gente espera que isso se concretize na prática, tá certo? Vamos deixar claro que nenhuma dessas duas pautas sobre a Zona Franca é do governo Bolsonaro. A primeira pauta sobre a questão do concentrado é do governo Temer. Foi ele que nos deixou essa herança, uma herança ruim.
E a outra pauta é uma pauta da Organização Mundial do Comércio, que só reconhece a Zona Franca de Manaus, os incentivos dados de IPI, para a Zona Franca de Manaus, e não reconhece do resto do Brasil. Por isso que eles não estão discutindo nessa consulta pública a tributação do IPI. Eles estão discutindo pontuação, que eu acho que a Organização Mundial do Comércio também não dá a levar muito em consideração isso, principalmente o Japão. E nós temos um argumento maior, o reconhecimento da Organização Mundial do Comércio em relação aos incentivos dados à Zona Franca de Manaus. Então nós podemos trabalhar muito nesse sentido para que a gente possa manter esses empregos e ampliar esse parque. No caso da medida provisória da BR-319, como é que ela vai ser enquadrada nos critérios de relevância e urgência de uma medida provisória e quando é que ela vem para cá? Não é só para a BR-319, eles estão com um problema ali do linhão de Manaus-Boa Vista, que passa por terras indígenas, o Aimiriza-Truariz, e eles não têm como resolver isso. Só teriam fazendo uma nova lei. E uma lei para ser aprovada aqui no Congresso demora algum tempo. Então eles mandam uma medida provisória. Aliás, o Brasil há muitos anos vem sendo governado através de medidas provisórias, né? E eles mandam uma medida provisória para facilitar o IARIMA, para facilitar a burocracia que tem. Hoje você, se entrar nas terras Yanomamis, ali na... Vai-me-lhes-atualiz, você sabe muito bem que o IPHAN vai ter que fazer com os seus... profissionais, um estudo de impacto naquela região ali muito grande. Então, são demoradas essas coisas. Para você ter uma ideia, eu demorei mais de um ano e meio para aprovar o projeto de Manaus-Manacapuru. Só o IPHAN perfurou milhares de furos ali, porque onde você encontrava um sítio arqueológico, aí você tinha que colocar arqueólogos lá para separar e tal. Então, não é simples fazer uma obra na Amazônia. Principalmente a BR-319 e essas obras todas que nós temos lá para ser executado. Então, isso facilitaria. Eu espero, sinceramente, eu sempre sou uma pessoa muito confiante, que a gente possa avançar nessa discussão. A disposição do ministro e do governo foi demonstrada. O ministro veio aqui no nosso gabinete discutir com a gente, né? Eu acho que isso é um avanço. E ele trouxe as pessoas para tomarem conhecimento. Prazos, encaminhamentos na próxima semana? Na próxima semana, o governo, juntamente com os empresários, terão uma proposta alternativa a essa pontuação que foi feita. Obrigado. Agora, senador, só uma avaliação, assim, até numérica, de 0 a 10, quanto é que o senhor classifica essa conversa aí com o ministro que progrediu aí nas demandas da bancada do Amazonas? Primeiro, agora, pelo menos tinha tecnicamente pessoas para discutir. Nós discutimos tecnicamente com alguns técnicos que vieram aí. Isso é um avanço, né? Agora, você sabe que isso não é do dia para a noite. Primeiro, que você discute tecnicamente aqui embaixo. Depois é que você vai discutir politicamente lá em cima. Tecnicamente, a gente vai avançar com proposta para que a gente tenha argumentos para discutir politicamente. Infelizmente, muita gente acha que tem que mudar a questão. A política é essa. A política é uma negociação. É permanente essa negociação. E a gente procura negociar. Nós só somos 8 deputados federais e 3 senadores. Nós não temos uma bancada enorme para confrontar qualquer outro estado ou a República aqui no Congresso Nacional. A gente precisa negociar e a gente está negociando.